Uma orquestra é um organismo muito vivo, respirando juntos, escutando juntos, se encontrando uns a outros em cada momento, segundo o que o compositor esteja escrevendo. A ideia da água, a ideia da natureza, é uma constante na música clássica. Todas as épocas, os compositores têm tentado mostrar sons da natureza. Literalmente reproduzir o som da água com os efeitos e sonoridades dos instrumentos de uma orquestra sinfônica, isso não vi muito, não. Isso é interessante, é um belo desafio. Acho que vale a pena tentar, sinceramente. Estou muito animado respeito ao que pode acontecer. Bom dia. Fechem as suas pastas. Hoje a gente vai fazer algo um pouco diferente. A Sanasa lançou um desafio como orquestra. Se nós éramos capazes também de fazer o som da água. O que vocês propõem para o som da água? Como soaria uma gota de água? Hoje a gente está tendo que trabalhar em conjunto para ver novas ideias. Um pouco de criatividade a gente também pode fazer o som de água. E isso é interessante, porque você volta a ser criança. Como que seria o som de uma chaleira com água fervendo? Achamos bons caminhos, temos boas possibilidades, agora vamos ensaiar.